E aí, rapaziada, beleza, mano? Eu sou o Túlio e vocês mais um vídeo aqui do canal Túlio Vlogs do YouTube. E seguinte, rapaziada, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo mais um vídeo de desenho pra vocês, mano. Que nos vídeos anteriores eu fiz um vídeo desenhando o Goku, rapaziada, e vou fazer um vídeo desenhando mais desenhos diferentes. Já tô aqui com minha pasta de desenho. Já tem meu Goku aqui, tem que terminar de colorir ele também. Acho que vou fazer um vídeo de terminar de colorir esse Goku aqui pra vocês que não viram. Pegar uma folha branca aqui, perfeito, rapaziada. Pegar mais uma precaução, não sei se eu vou precisar, né? Normalmente eu sempre preciso guardar esse pouquinho em cima. E rapaziada, se vocês já gostam desse tipo de vídeo, já vai deixando um like, se inscrever no canal, vamos chegar a 300 inscritos. Chegar a 300 inscritos, rapaziada, faltam acho que 10 ou 9 inscritos, eu não lembro. Já vai deixando um like, se inscrever no canal, compartilha esse vídeo, rapaziada, para um bocado de gente, rapaziada. E eu vou fazer um desenho, mano. Não sei qual desenho que eu vou fazer, mano. Me ajudem a pensar aí, mano. E pra me ajudar também, já vai deixando ideias aqui no comentário desse vídeo aqui, mano, de quais desenhos vocês querem que eu faça, mano. Porque eu tô ficando sem ideia. Normalmente na minha cabeça só vem desenho de Dragon Ball. Eu sou muito fã de Dragon Ball. Mas como eu não quero só desenho de Dragon Ball, mano, então eu quero mudar um pouco os desenhos, então vou precisar uns desenhos diferentes, mano. Mas provavelmente eu vou desenhar um personagem de Dragon Ball de novo, mano. Não sei se eu vou desenhar o Goku, não sei se eu vou desenhar o Gohan, o Broly, Majin Buu, Kid Buu, essas pessoas assim, tá ligado? Não sei não, mas eu vou procurar aqui alguns desenhos topzinho, né, mano? Vou ficar todo torto aqui, mas tudo pra produzir vídeo pra vocês, mano. Vou tentar fazer a Bendita Gambiarra, né? Usando o Durex. Como eu mostrei pra vocês, como eu ensinei pra vocês, mano, sobre o vídeo do Duré. Já vou começar a preparar aqui, né? Tá. Agora eu vou sair desse modo desse vídeo aqui. E vou partir para o outro, mano. Então já deixa o like, se inscreve no canal, bota o vídeo. We'll be right back.
to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my fun land. I don't ever want to leave. Rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto, rapaziada, e até o próximo vídeo. Fui.